Bom dia, meus amigos. É 9 horas da manhã agora. Eu tomei meu café. E agora a gente vai gravar de novo. A gente vai pegar uma linha que ela... As estações dela, tipo, não tem ninguém, velho. Tá, absolutamente ninguém cuida delas. São estações vazias, onde, tipo, maquinista, só o cara cuida do trem, que pega seu bilhete e cuida disso, sabe? Minha aventura de hoje é ser baseada nesse lugar, e eu vou ver se eu consigo pegar comida com alguém. É, eu tenho que ir. Já tá lá no lobby, 9 horas. Partiu. Se liga no ônibus daqui da região. Parece um bondinho. Que bonitinho. Mas então, vocês devem ter visto minha roupa. Deve estar pensando, porra, o Hiro não lava a porra da roupa, usa a mesma roupa. Já consecutivo, tava suado pra caralho. Mas não, o pessoal da TV pediu pra usar a roupa. Então, me desculpa. Ok, estamos dentro do trem aqui. Esse trem aqui é um vagão só, cara. E diferente dos outros, eu tive que pegar um papelzinho. Esse aqui. Um papelzinho escrito o nome da estação. A gente pega aqui, ó. E daí a gente vai ficar sentado do lado de cá pra poder ver a paisagem. Esse aqui é um lado do trem. Esse aqui é o outro lado. Se liga, a gente tá perto do lugar onde a gente foi ontem. Se liga. Lá em cima, lá tem o castelinho. Perto da ponte que a gente tava, sabe? A gente vai passar por aqui, ainda mais fundo dentro da montanha. Eu sou uma pessoa mais de cidade do que de interior, sabe? Mas essas paisagens assim são muito bonitas, velho. Se liga. Cara, que foda. Mas eu acho que a estação que eu vou é um pouco pior do que isso. Pior, eu digo, no sentido de não ter nada. Mas vamos lá, parece que tem um tempo que ele é de pele. Pele, eu digo. Casca de ferida, sabe? Essa estação é bem famosa por causa desse tempo e porque absolutamente não desce ninguém, não tem ninguém perto. Tipo, só tem umas 10 casas em volta da estação e também tem uma fábrica. A gente vai lá. Tem nada nessa estação. Velho, é improvável você pensar que, tipo, iriam fazer uma estação aqui no meio do nada, sabe? Sushi. Lembra que eu falei que tinha um templo aqui? Se liga. Tem aqui a placa de entrada do templo. Kasagami. Onde é a entrada disso? Koa? Olha onde a gente tá indo, velho. Se liga. Pelo menos tá gostoso aqui. Tá mais fresco. Uou. Vamos subir lá, cara. Vamos subir e ver o que tem ali. Tem cobra aqui, mano. Esse é o Japão, mano. Faz templo no meio da montanha assim. Esse aqui é o templo de, sabe, casca de ferida? Pele? Esse é o templo deles. Hito ga iru to omotetan desu kedo. Nenzen chigau kanji no jinja desu ne. Mano, se liga quanto molhado eu tô. E eu tô aqui no rio, cara. Tá bem fresquinho aqui. A gente desceu o templo e veio aqui pro rio pra falar com o cara que foi pescar, só que não deu certo. E aí a gente vai voltar pra estação, pegar outro trem e ir pra outro lugar pra ver se encontra a gente pra pegar comida. Que tá foda, velho. Tá difícil hoje, tá difícil. Voltamos aqui na estação. Como sempre, não tem ninguém. Só eu e o pessoal da equipe, da produção. E daí, tem tipo uma pasta aqui, tem caderno dentro, né? Aí o pessoal escreve mensagem aqui. Vai estar escrevendo aqui. Tipo, é um caderno só que ele tá durando uns, acho que,
três anos, sabe? O pessoal manda mensagem desde 2014. 2014 não, 2012, então 5 anos. Meus amigos, chegamos aqui na estação de Nishikichō. Eu tive que colocar a toalha na cabeça porque eu tava suando muito. Aí fica escorrendo pelo rosto, sabe? A gente conversou com o pessoal daqui da estação e eles recomendaram ir pra, tipo, uma rua onde tem vários comércios. Esse aqui é onde a gente tá. É tudo, tipo, natureza. Vamos ver se tem gente pra acolher a gente. Ah, essa é a estação, tá? Essa é a estação de Nishikichō. Bonitinha, né, mano? No meio do nada. Mano, se liga. Isso aqui é uma máquina vendedora de pia. Acho que só tem lugar velho, mano. Eu nunca vi isso aqui no Japão, hein? Poderia ser uma máquina de, sei lá, mano, cigarro, refrigerante e tal, mas não, é pilha. Que da hora. A tia canta bem pra caramba, né? Olha só. Ela canta muito bem, cara. Isso, ó. Bora. Vamos voltar, velho. Vamos embora. É pegar o trem pra gente voltar agora. Foi esse caminho que a gente fez. Eu estou fodido. Mas vamos. Tô num lugar aqui onde vende bastante bebida alcoólica. Se liga. É tudo bonito essas garrafas, cara. E daí, nosso amigo aqui comprou uma e vai tomar agora. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é tudo bebida dessa região, ó. Chocoto desse. Vamos beber isso aqui. Ó, que cor é isso, né? Até vontade de beber mais. Aliás, não, dá vontade de comer, cara. Esquenta aqui. A gente voltou aqui no lugar do dia anterior. Porque a gente vai comer. Deu certo. Achei que o cara ia, tipo, cancelar o rolê, sabe? Togo. これね、お惣菜屋さんで扱ってるひじきの煮たのコロッケにしました。いただきます。これ初めて。食べたことある？うなぎの肝、内臓。ないです。やってみよう。 思ってたより行けますね。おお。わかめの酢の物です。わかめの酢の物。はい。これぞ家庭の味だね。いただきます。おいしい。おいしいわ。秘伝の。あれ。お。代々。伝わってる酢の味がする。創業が明治元年ということで。ちょっとね。代々の。 元年は西暦で18868。すごいですね。 acabou toda a gravação, mano. Agora a gente vai embora, pegar o trem, vazar. Vamos pegar o táxi aqui pra ir até a estação. Trem bala, GG.